Bom, pessoal, então a gente vai fazer um teste com esse lindo e maravilhoso quebra-cabeça aqui. A Tati quebra-cabeça vai tentar levantar ele, né? Fazer aquele. Esqueci o nome que se dá essa. Tapetinho. Tapetinho? Vamos ver o que que vai dar. Esse é lá do AliExpress. Ó, até que deu, hein? Mas eu acho que vai cair tudo. Lá. Ele não é um Ravens. Não, Só Kenzo. vi que caiu um. Caiu um só. Não, acho que é melhor não fazer não, hein, amor? Deu. É, melhor não fazer não. Vai cair tudo. Caramba, hein? Até que é bom. Mas é É. ótimo, porque os Você nacionais não caiu, conseguem hein? levantar nem duas peças juntas. Aliás, três peças Peguei é o extremamente raro um nacional eu conseguir fazer isso. E esse Ué. aqui praticamente foi o quebra-cabeça inteiro. E é isso daqui, galera, ó. Diz que é 12 constelações, né? É os zodíacos, né? Incrivelmente bonito. Pena que só são 1.000 peças, dando 68 por 68 de tamanho. Mas é comprado no AliExpress, baratinho, muita gente não daria nada por ele. Ele não é um encaixe perfeito. Quem já instalou o Ravens, né? O Ravensburger, Ou algum outro ele é importado. perfeito, né? Mas esse daqui não fica longe, não. Por ser um quebra-cabeça ali adquirido no AliExpress, né? A gente fica na dúvida, mas qualidade muito boa.